Fala muito de sentir, presença do Espírito Santo, sentir aquilo. Tem algum versículo que fala sobre sentir a presença do Espírito Santo? Não. O pessoal foca muito nesse sentir, por causa que o sentimento eu consigo manipular toda a emoção, toda a forma que eu estou. E tem alguns elementos musicais que, se usados de uma forma equivocada, ou uma dosagem errada, eles podem levar o mesmo efeito de uma bebida alcoólica ou de um entorpecente. Na verdade, a viu que eles levantaram fogo estranho diante do altar, e morreram fulminados. Deus foi mandar uma ordem, né, a Moisés, fala aos filhos de Arão, para que não se apresentasse diante de mim sob efeito de bebida forte. A bebida forte, vamos trazer esse fogo, o suco da uva fermentada, ela produz o vinho. Esse processo de fermentação vai aumentar o teor alcoólico e ela vai atuar exatamente na região do teu cérebro, que é o lobo frontal, que é onde está o teu córtex, que é a frontal, que é a parte diretamente relacionada ao teu raciocínio, ao teu entendimento, à tua sensação moral, deixando o teu sistema límbico totalmente exposto. O sistema límbico é a parte do cérebro que ela vai estimular o teu organismo a produzir hormônio. Tem ele mesmo no caso que usar da dosagem errada, tipo, inadequada, ele gera esse mesmo efeito. Aí que a gente tem visto vários mantras, né? Ficar repetindo a mesma coisa toda hora. Essa semana eu estava analisando, tanto que meu irmão é Patrícia também. Eu estava ensinando ele, ele falou, viu? Só que fazer esse repertório aqui. E tinha um ritmo na bateria lá, eu peguei e coloquei no grid. No programa de edição de áudio lá, coloquei no grid, era o mesmo ritmo de um desses rituais. Tem muita gente que está levantando fogo estranho nos nossos altares sem discernimento. Tem muita gente que está morrendo espiritualmente porque... E o pessoal não está se dando conta por causa que ele está sentindo alguma coisa, mas não percebe que isso está sendo... você pode manipular isso. Igual, por exemplo, as ondas de grave, num volume acima de 100 decibéis, ele causa o mesmo efeito físico. Ele começa, tanto esse tipo de elemento poliquítico como excesso de grave, com longa exposição, ele vai começar a induzir o teu organismo a produzir gonadotrofina, endorfina e dopamina. Daí a pessoa começa a sentir arrepio, começa a sentir frio na barriga e acha que é a presença do Espírito Santo, mas na verdade é um estímulo carnal. De entra o que está lá no Apocalipse, na carta da igreja de Sardes. Tem nome de quem vive, mas está morto. Eu deixo para vocês a palavra que está escrito lá em 1 Coríntios capítulo 14, versículo 15. É, cantarei com o Espírito, mas também cantarei com o entendimento. Eu orarei com o Espírito, mas também orarei com o entendimento. Por que eu trouxe essa passagem? Porque a igreja de Corinto queria vivenciar o que aconteceu em Atos 2. E como consequência, estava um monte de gente falando de um estranho e ninguém estava entendendo nada que estava acontecendo no culto. E Paulo falou assim, não, prefiro falar que 5 palavras que sejam do entendimento de vocês do que eu falar 1000 palavras em outro que não haja compreensão. E em Romanos 12, vai falar sobre o culto racional. Apresentai os vossos corpos como sacrifício santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não nos conformeis com esse mundo. O que é você não se conformar? Vai se amoldar. Vai ser de transformar segundo a sua boa, perfeita e agradável vontade. Né?